No 100º ano de Abraão, Sara concebeu e deu à luz Isaque. Deve ter sido uma grande festa. Um lar composto por um casal de idosos é abençoado com a chegada de um bebê. À medida que o menino crescia, as tensões também cresciam entre Ismael e Isaque e entre Agar e Sara. O pai Abraão estava muito infeliz. Por isso, Deus o instruiu que enviasse Agar e Ismael para outras terras e lhe assegurou que Ismael também se tornaria uma grande nação. Deus cuidou de Agar e de seu filho no deserto, e o menino cresceu e se casou com a mulher da terra do Egito. Como todo na vida, ou como acontece no dia a dia, Deus estava trabalhando fielmente em um plano mais amplo, com um propósito específico de abençoar o seu escolhido Abraão. Enquanto isso, também surgiram conflitos entre as famílias de Abraão e do rei Abimeleque. E qual foi o motivo do conflito? Um poço de água. Eles resolveram o conflito e selaram um pacto de cooperação de longo prazo. Mas na leitura de hoje, amigos, Gênesis 21, na leitura de hoje, eu chamo sua atenção para dois aspectos interessantes da nossa reflexão. Primeiramente, observe que Abraão tinha 100 anos de idade e Sara 90 quando Isaque nasceu. Não havia condições humanas para ter algum filho. Era impossível. Na Bíblia, em Romanos capítulo 4, versículos 19 a 22, o apóstolo Paulo fez referência a esse fato como se tratando de uma intervenção direta de Deus, um verdadeiro milagre, pois, humanamente falando, não haveria nenhuma condição para Abraão e Sara serem pais. Porém, para Deus, amigos, tudo é possível. Isso deveria nos motivar a entregar nossos dilemas a Deus e deixar que Ele possa agir conforme a sua vontade. E se sua vontade for realizar um milagre, Ele certamente o fará, pois Ele pode fazer. Amigos queridos, muitas vezes impedimos as ações de Deus por falta de fé, pensando que Ele não pode fazer aquilo que nós não podemos fazer. Muitas vezes medimos o seu poder com o poder humano e acabamos limitando a sua ação em nossa vida. E é por isso que Deus não faz maiores maravilhas em nós e através de nós. O segundo ponto é o seguinte: Abraão teve problemas com Abimeleque, e isso nos lembra que quando vivemos em comunidade, quando vivemos e convivemos com pessoas, infelizmente há problemas. É necessário que desenvolvamos habilidade, capacidade, com o propósito de aprender a conviver, a nos relacionarmos com as pessoas e com a finalidade de resolver conflitos que por acaso surgirem em nossos relacionamentos. Uma coisa é certa, amigos, como cristãos que somos, devemos dar bons exemplos em nossos relacionamentos, procurando, no que depender de nós, estar em paz com todas as pessoas. E você, tem se relacionado bem com seus vizinhos? Eles veem em você um bom modelo de filha ou de filho de Deus? Pense nisso com carinho. Ore comigo, por favor. Querido Deus, entregamos a nossa vida ao Senhor. Ajude-nos a sermos bons modelos para as pessoas com as quais convivemos. Pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe você. Um ótimo dia.